Esse aqui é o Jean. Jean Baretta. Mas aquele da de metro é muito mais legal. Apesar de não ser de pêndulo, aquele lá ele é eletromecânico, é muito legal. Ficou na garagem. Espera um pouquinho. Essa é uma das casas de Natal que eu tenho. Uma música. Agora sim. E essa é uma fita musical. Ele vai passando e tocando como igual aqueles pianos antigos. Que é o maestro de toda essa musical. E o ratinho dando corda. Gostaram? Feliz Natal!